Olá pessoal, aqui quem fala é o Caduhik e hoje estarei jogando mais um vídeo a pedido de meus queridos inscritos. Bom, infelizmente teve um tempinho a mais aí entre essa postagem de vídeo, uma meu micro, essa bosta aqui que tá torta. Teve uma pequena demora aí, tanto que meu último, como eu disse no meu último vídeo com voz, que foi o Mega Man, porque teve o vídeo do Priston também, eu ainda tô pegando o jeito das coisas e tal, mas calma lá, ainda vou entrar no padrão. Já, tanto que já tô trazendo mais um vídeo de pedido de inscrito. E queria falar que o inscrito que pediu, eu não lembro quem que pediu agora, porque esse jogo faz um tempinho que foi pedido, cara. Eu lembro que eu tô com ele na minha lista faz um tempo. E finalmente chegou a vez dele. Então eu não lembro agora certinho quem que pediu. Mas você que pediu, você sabe. Se você pediu, comente aí, ó. Fui eu. Eu que pedi, beleza? Coloca aí maiúsculo, caps lock ligado, Arial, tamanho 14. Brincadeira. Caso vocês ouvirem algum barulho tipo arranhando no micro, é que eu tô ajeitando essa bosta porque tá torta aqui esse meu headset. Mas beleza. Então hoje eu estarei jogando o game Night of the Rapids. É isso aí. Night of the Rapids. Não sei, eu não me recordo que palavra é essa. Rapids. Beleza. Mas enfim. Eu nunca joguei, como todo jogo que eu jogo aqui no canal, eu nunca joguei. E essa vai ser a minha primeira impressão. Antes de eu começar aqui, vocês viram que o último vídeo, eu fiz um vídeo sobre o MMORPG, que é o que eu jogo, Priston Tale, que todo mundo já sabe. Quem segue a minha page tá cansado de ver eu postando prints do jogo lá. Aqui também eu já havia comentado. E tipo, eu consegui alcançar um level alto. Não tão alto assim, mas eu alcancei um level alto com o meu Kina, que é o meu char do jogo. E então, mais pra frente, eu e aquele meu parceiro, meu primo, na verdade, quem segue a página sabe de quem que eu tô falando, o outro Kina, que também fez o vídeo comigo lá, com seu char Abirodebob 123, né? Enfim, daqui pra frente a gente vai estar fazendo bastante vídeo, matando vários bosses level alto, assim. A gente fez um matando Babel, matando o cacete, porque eu morri, eu ainda sou fraco contra ele. Eu tenho o item bom, mas não tenho o status bom, porque cagaram nos meus status, eu tenho que consertar lá ainda, com uma pedra especial lá. Mas mais pra frente eu vou estar postando mais vídeos de MMORPG, pra quem curte, claro, porque deu bastante visualização até. Quem gosta de MMORPG, eu recomendo. Quem aí é do canal e também joga Priston, fique atento aí, vai ter mais vídeos. Quem não gosta de MMORPG, só assiste, ué. Só assiste pra dar aquela ajudinha, só, beleza? Se não gosta, tudo bem. Respeita quem gosta, né? Tá certo? Aqui no canal bastante gente comentou lá: eu não gosto de MMORPG, mas respeito quem gosta. Isso é legal. Porque se vir um cara aí falar: eu não gosto, isso é um lixo, você é um lixo, e todo mundo é um lixo, o mundo é um lixo. Aí fica chato, né? Mas quem respeita é bacana, beleza? Então é isso. Então vamos. Chega de enrolação, cara. Eu tô com calor dos infernos aqui. Mas eu desliguei meu ventilador, porque senão ele atrapalha. Eu já dei um A enter couple aqui. nights ago, I had a dream where everything wanted to rape me. Eu não entendi o que ele falou. Há algumas noites atrás eu tive um sonho. Que isso? I awoke I in a dark go to room, rape you? É most likely the isso? rapist headquarters. I had to find a way out. Olha, rape que eu saiba é outra coisa. Ui! Ué? Que isso? Personagem, parece um personagem Cartoon Network cheio de sangue. Sabe aqueles cartoon bem mal desenhado mesmo? Beleza, eu não. Eu tô numa sala fechada, eu não ligo lanterna. Não tenho nada, vou andar aqui. Oi! Que isso?
Ai, me tacaram alguma coisa aqui, velho. Ai, começou. Vai, vamos lá. Que é isso aqui? Ai! Caralho, que susto! Puta merda! Ai! Oh, começou um baixo aqui no fundo, velho. Ah, eu arrasto a cadeira. Eu vou levar essa mesa juntos. Nossa, ó. Ei, bug. Eu atravessei a... Eu abri a porta. Ah, não. Eu simplesmente ranquei a porta. Fora. Pô, tá tocando uma música bem legalzinha aqui, cara. Não sei porque... Olha ali! Que é aquilo? Nossa, deixa eu me esconder aqui. Ah, ele sumiu! Ai, meu Deus! Nossa, eu vou pegar essa mesa aqui, velho. Eu vou levar essa mesa aqui. Ai, caralho, velho! Puta que pariu! Meu Deus do céu! Nossa, que susto, velho! Eu tava indo pra ali, né? Vamos aqui primeiro pra ver. Meu Deus! Ai! Nossa, velho, que susto esse palhaço do Satanás! Tá gostando. Nossa, tem um palhaço do Satanás aqui, velho. Palhaço do Satanás. Olha que palhaço feio do demônio, velho. Mano, que jogo do Satã. Não, vocês me amam, né, seus lazarentos. Mandando esses jogos satanás aqui, cara. Eu vou virar, vai ter alguma coisa. Não, não vai. Mano do céu. Eu tô com... Ai, esses sonzinhos estão me assustando. Com medo, caralho. Eu já me assustei aqui, velho. Ah, tá trancado. O que que tem aqui que tá me impedindo de andar? Ah, essa caixa aqui. Ah, tá cheio de caixa aqui, ó. Tá me impedindo de andar. Eu acho, não sei. Tá trancado. Ah, né, tá trancado. Ai, meu Deus. Será que eu tenho que voltar? Ou o quê? É, aqui foi onde começou o jogo, né? E aqui foi onde tinha um palhaço do Satanás, não é? Ali. Ah, peguei alguma coisa. Acho que eu peguei uma chave. Vai, vamos. Sem demora, sem demora. Ixi, até parou a música. Ixi, entrei numa biblioteca muito do capiroto. Ai, caralho, biblioteca. Como eu odeio. Mano, é muito bugado. Pra andar, sabe? Tipo, olha aí como fica travado. Oi. Vamos fazer o favor de abrir? Loading. Ah, é mais biblioteca. Agora começou uma música de filme de ação, de cruzada. Ai, caramba! Cara, foge! Ai! Ai, nossa, tem um monte! Velho, que isso?
Caraca! Ai! Olha aqui! Ai! Tem dois! Nossa, velho! Você arrepiou tudo, velho! Press NK to restart. Ah, eu tenho que fugir desses bi... Vai, vamos então, vamos fugir. Mas tem dois, velho! Oi, essa tela minha aqui é muito desgraçada pra andar, velho. Vamos por aqui. Cadê? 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 Ai, caralho, eu tô ouvindo a voz dele, mas não tô vendo. Aqui, uma porta. Ai, consegui. Ai, meu Deus, floresta. Mas peraí, que bicho que é que tá me seguindo? Parece Minecraft? Nossa senhora, é Minecraft, as florestas quadradas. Beleza. I'm going to rape you! Que isso? Ué? Peraí, a árvore veio em cima de mim, é isso? Nossa, apareceu aquele palhaço do... Do caramba lá. I'm going to rape you! Ah, é legal, a árvore que vem atrás da gente. Oh! Ai, que isso, velho. Palhaço, eu odeio palhaço. Ai, caí. Nossa, caí legal, velho. E agora? Deixa eu ter uma cadeira aqui, velho. Tamanho de cadeira, cara. Ai, porta. Vamos nessa porta aqui mesmo que se foda. Ai, meu Deus do céu! Corre, cara! Nossa, tem uns par vindo, velho. Vai, entra aqui, vai! Corre! Ah! Os rapistas, um por um, tiveram seu caminho comigo. Eles me deixaram depois, então. Eu não consegui correr, falou os rapes, um de um em um veio atrás de mim. Rapes deve ser esse bicho preto, do a noite dos rapes, né? Por isso que tem mais... Nossa, ó, carrinho desenhado pra caralho, feito no site. Ô, louco! Ô, louco, peraí, eu não consigo virar a câmera pra ver o que aconteceu? Ô, desgraça. The End? Texturas Google. Thanks for playing. Pera aí, eu não entendi porra nenhuma, velho. É, eu não entendi porra nenhuma, cara. É, acabou. Pera aí, eles falaram os rapes, que é os bichinhos, a noite dos rapes, né? É... Deve, aquele bicho preto lá, eles vieram de um em um atrás de mim, daí apareceu um carro. É porque eu não entendi, eu não prestei atenção no, na outra coisa que o cara falou, né? Vai ver, ele falou, explicou aquele carro, o acidente, sei lá. Acho que... Nossa, que susto, velho. Meu Deus. Ah, não foi muito grande, não. Ah, legal o jogo, quem me pediu. É legalzinho, tem uma trilha sonora bem bacana no fundo. É uma música bem legal. E dá aquele começo, dá sustinho. O final, quando começa a aparecer aqueles bichos pretos, daí não, nem tanto. É mais desespero pra fugir do bicho. E daí você ficava meio travado, sabe? O cara era meio travado, sei lá se ele era aleijado, tetraplégico. Mas aquele começo lá, até antes um pouco de aparecer aquele palhaço lá do Satã, foi legal, cara. O jogo bem bacana mesmo. Tipo, é, sei lá, de 1 a 10 eu dou uns 8, mais ou menos. Não sei que nota vocês dariam. Mas, tipo, como eu retornei muito decepcionado com o Sonic.exe2, que foi muito fraco mesmo. Teve gente que ainda fala que é pior que o primeiro, velho. Não tem, cara. Não, olha, eu vou falar uma coisa pra vocês. Não existe jogo que irá superar o Sonic EZ do Crimson the Bear. O Crimson the Bear, aquele cara tem pacto com o cão. Não pode, velho. Aquele cara faz uns jogos muito bem feitos. Tipo, Sale.exe, apesar de ser um remake daquela Creepypasta que eu já havia falado, também foi muito bem feito, velho. Tipo, não tem nem comparação esse segundo Sonic.exe2 aí. É... Que, de fato, não é a continuação, porque eu tava vendo
uns negócios na internet que parece que o Crimson the Bad está em projeto a um segundo Sonic EZ, tipo Sonic EZ.2, Sonic.EZ2 oficial. Eu não sei se é verdade, mas parece que esse segundo vai ter uma história e vai ter a continuação daquele primeiro, porque o Sele.EZ não é a continuação. Ele é só um, vamos supor, se for um anime, é um OVA. Beleza? Então é isso. Então tá aí, pessoal. Night of the Rapids. Eu espero que vocês tenham gostado. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixe seu like. Se você realmente gostou, favorite o vídeo. Se você pediu um jogo aqui faz pouco tempo ou muito tempo, por favor, aguarde. Ele ainda será jogado. Eu anoto todos os pedidos. Quase todos, né? Porque tem jogo também que não tem nem cabimento que eles me peçam. Mas eu anoto os pedidos, então ele será jogado. Então é só aguardar. E se você tem um jogo que não foi pedido ainda, deixa aí, né, no comentário, fica à vontade. Mas eu peço que deixe o link de download junto, pra mim poder baixar. Ok? E não adianta falar, ah, é fácil de pesquisar no Google. Mesmo fácil sendo fácil, deixa o link. Beleza? Então é isso, pessoal. Eu vou ficando por aqui com esse vídeo. Eu espero que todos tenham gostado. A gente. Desejar uma feliz Páscoa aí pra vocês atrasados. Foi ontem, né? Hoje é segunda. Ontem foi a Páscoa. Mesmo assim, feliz Páscoa. Muita saúde, paz, chocolate aí. E eu vou ficando por aqui. Um abraço a todos. A gente se vê no próximo vídeo. Falou, galera. Fui.